gentil que te partiste tão cedo desta vida descontente. Repousa lá no céu eternamente e viva eu cá na terra. Muitos bons dias, Vossa Majestade. Ao ver vossos olhos tristes de noites de pranto, preparamos para vós alguns versos, pois o teatro tudo cura é uma arte santa. A nossa madrinha! Fica a pensar no que lhe disse a taróloga. Pronto. Já imaginou porque a senhora tem
esta deve ser a glória principal do paraíso terreal. Que pai, que filho, que mãe! Ó, oh, que avós os seus! Bendito é o Senhor dos céus que lhe deu tais pais também! E que tias que eu me espanto! Viva o príncipe logrado que ele é bem aparentado! Juro e a São Juco Santo! Se tivera tempo a mão e com pressa não viera, juro que conta vos dera de sua alta geração. Será rei Dom João III e herdeiro da fama que acá deixaram nos tempos em que reinaram o segundo e o primeiro e mais os outros que passaram. Quedaram e ali detrás e uns 30 companheiros, porqueriços, vaqueiros, e ainda creio que são mais. E eu trazido para o nascido esclarecido 1000 ovos e leite ousadas e 100 de queixadas. E eu trazido queijos, mel, o que eu pudido. Quero-os ir ora chamar. Entraram certas figuras fugidos presentes. Minha tia-avó, Dona Leonor, gostou tanto desta representação aqui no Castelo de São Jorge, encomendou a ele que fizesse mesmo no Natal, endereçado ao nascimento do Redentor. Viva, viva Santa Maria! Oh!
fingir um riso falso e bem dissimulado. E um abraço, Isabel! Mas a moça muito mal feita! Curvada, contrafeita, de feição de meia-mel! E faz muito mal, caralho, e mal costume de olhar! Rogério, puta, se você vem na mão! Ah, isso é pior que lavrar! Eu te falei amassar! Deus me deu.